Onde está ela? Where's Hammond? Os três patetas em... Onde está Hammond? Os reis do faroeste. Sorte sua que tenho de carregar de novo. Ah, você está aí, seu coiote dedo duro. Eu tenho um recado de Rusty Roden para você. Ele quer a porcentagem do jogo e a taxa de proteção esta noite. Do contrário, eu volto aqui. Fico brabo. Eu não quero encrenca nenhuma com o Sr. Roden. Pode ficar com tudo. Eu vou pegar a primeira diligência para Filadélfia. Agora está ficando sabido. Um vilão feroz com a rapidez de um raio. Uma explosão de balas e um caloroso hi-oh! A fronteira explosiva vive novamente. Dos arquivos poeirentos do Velho Oeste, nos chega a verdade fulminante dos grandes heróis da televisão. As histórias sem rodeios e as revelações revoltantes de vários desordeiros, como Wyatt Earp, Bat Masterson e Wild Bill Hickok. Homens que, na realidade, começaram suas carreiras como bandidos em total desafio à lei e à ordem. Agora, se vocês, rapazes, somarem isso, vão descobrir que estamos acima de 30% da renda do mês passado. O que prova, de novo, que, por enquanto, só arranhamos a superfície. Agora, eu diria... Agora pode tomar conta do bar chifre curto, Sr. Roden. Hammond está se aposentando por motivos de... saúde. Muito bom, Gatilho. É só apertar um pouco que eles se fecham que nem sanfona. Pois eu estava dizendo que até agora as coisas vão indo muito bem, mas o céu é o limite. Principalmente com a organização que temos hoje. White Earp em Tombstone. Bat Masterson em Dodge City. Wild Bill Hickok em Abilene. E Jess James em Missouri. Mas que fumaceira. Billy the Kid em Dakota. O que vocês estão fazendo? O jogo do covarde é. Aqui dentro não. Sem falar no Johnny Ringo no Novo México. Cole Casula em Cripple Creek. Delegado Kidd e do empata por 100. Está dois na minha frente. Bob Dalton em Nevada. Agora o sindicato está ganhando com bebida, jogo e toda a vigarice que o homem e o diabo inventarem. Mas vamos melhorar muito ainda. Antes de acabarmos, vamos conquistar todo o território a oeste do Mississippi. Ah, como é que você vai conseguir tudo isso? Botando os índios em pé de guerra. Quero ver todas as tribos em armas daqui até a Califórnia e do Canadá até o Golfo. O que nós temos que fazer é acabar com os búfalos. Acabando com os pastos deles, eles vão se juntar em manadas loucos de fome. E vão de encontro à cavalaria como uma onda furiosa. E uma vez com a cavalaria fora da jogada, vamos tomar conta. É uma boa ideia. Agora vão para casa e ao trabalho. Guerra aberta ao búfalo. E aquele que tentar impedir a gente é um idiota. Um idiota morto.
Fale depressa, seus idiotas. Boston, Massachusetts. Por que estão demorando tanto? Esquecemos a máscara contra gás. Ah, sim. O seu capo vai ficar uma fera se a gente não tirar a revista da prensa hoje. E além disso, temos que botar a foto do Elvis. Vamos. E não amolem o Elvis, vocês sabem o que acontece. Da última vez, ele me bateu bem na nuca. Sociedade Americana de Preservação da Fauna. Vamos fechando as manhãs, vamos lá. Vamos depressa, vamos com ele. Calma. Agora você pegue os troços para fotografar Elvis. Você mexe as banhas. E tome cuidado. Lembra-se da semana passada? Tivemos que enterrar suas roupas e você bem pertinho. É. Então, funciona bonitinho, né? Isso. Tá bom. Cuidado agora, ele é perigoso. Também não confio em você. Ah, muito bem, Elvis. Venha, vai. Saia daí, menino. Vamos. Gutenberg! Não, alma da César! Eu vou me dar isso aqui! Coração! O que acha disso, hein? Agora vá pra lá. Ajuda aquele outro imbecil a tirar a fotografia do Elvis. Tá bem. Já tá pronto, Larry? Eu estou, mas esse bicho não está. Olha, faz um favor pra mim, sabe? Tira ele da jaula enquanto eu preparo a câmera. Eu não vou pegar nenhuma jaula de gambá, porque ele vai me acertar. E quando ele me acerta, até que você gosta. Eu vou preparar a câmera. Como é que tá se arranjando aí, Larry? Mais ou menos. Desculpe, moço. Olha, essa tiragem vai ser sensacional. Diz aqui, outrora 100 milhões de búfalos invadiram o oeste. Essa eu não sabia. Continua na página 3, coluna 4. E estão desaparecendo numa proporção de 5 mil por dia. Tem mais na coluna 9, página 3. A AP está dividindo 2 por 1. Eu vou dividir sua cabeça ao meio, viu? Rapazes, por favor. Estou trabalhando. Não faz mal, não. O senhor não está incomodando, não. Por favor, me avisem assim que o senhor Albernaz chegar. Tá, sim, senhor. Agora, vá pra lá, recuide, viado. Vamos, Elvis, só umas fotografiazinhas. Depois você pode ir pra casa do jeito que veio, meio vivo, como os dois outros gambás. Tá vendo? Ele é teimoso. Ei, turma, espere um pouquinho só. Que tal experimentar minha cornetinha de caça pra toda a obra, hein? Corneta de caça? Isso parece um pícolo prematuro. Que pensa que vai fazer com esse negócio, hein? Se eu consigo tirar um viado do mato com uma chamada de viado, um pato de um pateiro com uma chamada de um pato, quem sabe eu posso tirar um gambá da jaula com uma chamada de gambá. Agora deixa eu ver. Com um fá sustenido, eu apanhei uns pombos ontem, não é? Isso aí requer um fi sustenido. O que será que Mozart teria feito numa situação dessas? Eu acho que isso precisa de um piscicato fortíssimo com uma condesa cortando rápido. É uma candeia explodindo rápido e eu vou quebrar a sua boca, viu? Vamos, agora eu sei, qual é o babado? Qual é o babado? Tem muito pitch no meu piscicato, hã? Agora eu já sei. Socorro! Socorro! Ô, seu Albernaz,
morte. Tirem esses caras. Tirem esses cachorros daqui. Ah, socorro. Me ajuda. Tirem esses cachorros daqui. Tirem eles daqui. Me larga, tira as mãos de mim. Senhor Albernati. Senhor Albernati, eu... O que está havendo aqui? Nós já... A revista já ia sair, senhor. Com outro editorial fortíssimo sobre a matança dos búfalos. Editoriais só não adiantam, Cabot. Tive uma reunião ontem à noite no jantar com os diretores e resolvemos mandar você para o Oeste para dar uma olhada nas coisas lá. Eu? Quer dizer, eu ir para o Oeste? Foi o que eu disse. Eu já dei um jeito de mandar a sua impressora para o Wyoming. Venha comigo, venha dar uma olhada. Agora você sabe o que é isso? É o mapa do censo dos búfalos. E olhe para esta coisa. Se continuar assim, esta linha vai acabar entrando no porão. E olhe que é um porão bem fundo, hein? Me dá outra oportunidade. Eu sei que eu vou conseguir. Esse troço está aqui dentro. É só dar um jeito dele sair. A não ser que se tome medidas preventivas imediatamente, não haverá um búfalo sequer dentro de 10 anos em todo o território americano. Não há outro jeito de resolver a coisa. Você tem que ir para lá imediatamente. Me dá um tomo. Lá. De uma cadência reversa. Deixa ele ir curtindo, Joe. Consegui? Bem, é melhor meio prevenido do que remediado. Oh, que beleza, Elvis. Tudo pronto, Elvis? Pode acender. Você despeça imediatamente esses idiotas. Mas, seu Albernati, eu tenho certeza que isso foi sem querer. Não faz diferença. Eu não quero esses idiotas por aqui. Estamos conversando. Você entendeu? E se quiser, pode levar eles para o Oeste com você e deixar por lá. Eu posso, é? E nunca mais traga eles de volta. Sim, senhor. Que história de Oeste é essa? Sabem, o senhor Albernati está me mandando para Wyoming para ver se posso fazer alguma coisa contra o extermínio das manadas de búfalo e eu estou com medo. Quer dizer, eu acho que vocês vão ter que ir comigo. Eu não. Se vocês não quiserem perder o emprego. Não, não. Pro Wyoming, não. Lá está cheio de pistoleiros e coiotes venenosos, cascavéis e índios. E além disso, é contra a nossa religião. E somos covardes fervorosos. Vocês estão querendo dizer que vão deixar seu cabo de enfrentar todos esses perigos sozinho? É! O que há com vocês? Vamos embora pro Wyoming. Vamos nos mandar pro Oeste, pro Velho Oeste, onde o ar é puro e fresco, como o aroma de galinhas. Cuidado, gente. Ele está se preparando. Olha só. Ele está se aprontando. Abaixa isso aí. Chegar ao Wyoming hoje à noite. Faz só 2 meses e 20 dias que saímos de Boston. Nenhum sinal de búfalo. Isso é ruim, gente. Ei, Karamichevski. Hein? Por que você não experimenta uma chamada de búfalo? Funcionou com o Elvis. Quem sabe eu consigo chamar um deles, não é? Você chama ele e depois espanta para longe com essa corneta desafinada. Não adianta ficar com ciúmes. Escute.
búfalos! Eu disse pra você, acertando direitinho, piscicato pode atrair qualquer bicho com essa corneta. Qualquer bicho? Falou. Você fala como um idiota. Então está me entendendo. Bem, agora que chegamos finalmente à fronteira sem lei, acho melhor a gente se preparar. Olha isso, Silva! Não tem problema, rapaz. Não está carregado. Não está. Seu cabo, me deixa aqui um momentinho. Eu vou mostrar para o senhor. Mon conhece muito bem a arma. Eu só vou nisso aqui, ó. Abre essa janelinha aqui e põe as balas aqui dentro dessa outra janelinha. Olha aqui. Pronto? Fecha assim, pronto. Tá pode vendo? Abrir. Que beleza. Entrada de Casper por sua conta e risco? Eu não me preocuparia com isso, rapazes. O West é muito conhecido pela sua hospitalidade. Aquilo lá não tem cara de hospitalidade, não. Adolf Klinger, xerife, descanse em paz. 14 de junho de 1871. Robert McCandless, xerife, descanse em paz. 15 de junho de 1871. Herman O'Dowd, xerife, descanse em paz. 16 de junho de 1871. Hoje. Dia 17. É, no dia certo. Ei, turma, olha! Precisa-se de xerife. Não é necessário experiência. Puxa, gente, eles fizeram um arranjo legal aqui. É. Você ainda vai ficar aqui? É? Quem? Eu? É. Eu vou. Eu acho que preciso. Eu também. E eu também. Bem, já que você vai ficar aqui e vocês dois também vão ficar, eu só posso dizer uma coisa. Felicidade. Cala a boca. Bom, se pretendemos descobrir o que está vendo, acho que o melhor lugar para começar é o salão. Eu também. Vamos. Rapazes. Preço alto e mais uma comissão pela pele do búfalo. Ora, essa foi a coisa mais horrorosa que eu já vi. Quem é o responsável por isso? Eu quero falar com ele agora. Bem, seria um prazer arranjar isso para o amigo forasteiro. Francis! Ele é o homem responsável. Deixa pra lá quem é o responsável. O que está acontecendo, Gatilho? Bem, esse moço parece que está contra alguns troços escritos no nosso cartaz. É? E quem é você? Kenneth Cabot, e venho da cidade de Boston, senhor. E estes são meus amigos. Preciso protestar contra este sacrilégio. O senhor não sabe que o búfalo é o mais nobre dos animais nativos que sobrevivem neste continente e que estamos aqui com ordens expressas de salvá-los da extinção? O que ele disse? Quieto, imbecil! Ora, seu cão! Não, calma. Podemos conversar isso com calma. Primeiro, senhores, sou Rance Roden. De certa forma, maneiro com as coisas por aqui. Este é o meu sócio, Gatilho Mortis. Agora, como cavalheiros, por que não entramos e tomamos alguma coisa por conta da casa? Muita gentileza sua, Forrester. É, a verdadeira hospitalidade do Oeste. Exato. Obrigado. Descubra quem está atrás desse careta. Daí a gente acerta as coisas. Thank you.
estacionamento de 8 às 6, exceto domingos, feriados e dias de enforcamento. Calma, garotão, tá tudo em ordem. É só a Anne Oakley. Ah. Anne Oakley? Mais de uma vez, que uma coisa que eu não aguento neste lugar é bola. E vou me livrar delas de uma vez. Mais umazinha e acabou-se. E acho que vou fazer ele economizar outra ida ao barbeiro com a minha famosa bala lenta. E enquanto estamos todos esperando, vou pôr um dolarzinho de prata no número 40. Estão todos preparados? Forasteiro bonitão de olhos indóceis. Algum engomadinho do outro lado querendo se meter a dizer como devemos dirigir nossos negócios. Querida, estive o dia todo pensando em você. Um torneio de búfalo. Ora, isso é humilhante. É desumano. Estou avisando o senhor. Se esta competição vergonhosa não acabar imediatamente, eu vou telegrafar com todos os detalhes aos meus superiores, na Sociedade Americana para a Proteção da Vida Selvagem e para o governo dos Estados Unidos. Alguma coisa não o está agradando, senhor Kevin? É isso mesmo, senhor Rodden. Tenho um palpite que esse torneio é exatamente o que está causando desassossego no meio dos índios. Pode muito bem colocá-los em pé de guerra. Bem, se a gente não matar esses búfalos, eles vão comer todo o capim do pasto do outro lado do Mississippi. Eu não creio que isso seja possível, senhor. Ora, nenhum sujeito do leste vai pisar aqui e me chamar de mentiroso. Saque! Este homem está desarmado. Espera um pouco aí. Agora, quando eu contar três, prepare-se para usar essa peça. Um.
Dois. Três. Bonito tiro, senhor Cabot. Ah, foi lindo, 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 lindo. É, você se saiu muito bem, rapaz. É, de um caque para outro forasteiro, esse tiro foi sensacional. Atenção todos, atenção. Agora todos nós sabemos que é preciso ser um bom atirador para manter a ordem e a lei aqui em Casper. E esta exibição de tiro que acabamos de ver, que acho que foi a melhor que já vimos, me dá vontade de nomear o senhor Kenneth Cabot nosso próximo xerife. E seus três amigos podem ser os ajudantes. Pegue isso aqui, senhor Cabot. Ainda está quente do último xerife. É, felicidade. É, e felicidade aos moços aqui também. Obrigado. Ei, estamos na cidade só faz uma hora. Escute, moço. Mas espera, que é isso? Olha, já somos ajudantes. É coisa importante, moço. Mas o que é que você quer? Que dia é amanhã? Dia 18. Dia 18? Que bacana! É, quem chamou os irmãos sorridentes aqui? É, os caras chegaram um dia antes, ainda bem que você... Preservação da Fauna Americana, Divisão Oeste. Está bem, rapazes. Se vocês começarem a distribuir esses panfletos no salão, eu vou despachar esses outros para outras comunidades. Certo. Bom dia, xerife. Você sabe, o xerife já ia para o correio. Oh. Se você estiver aqui para aquele lado ali... Oh, claro. Pode deixar eu... Não. Obrigado, moça. Eu me arranjo sozinho. Acho mesmo que ele não está interessado nela. E depois que ela salvou a vida dele. E a gente nem pode contar para ele. É uma pena, ela seria uma boa moça para ele. Se ela fosse uma ex-dama, não é? É pena que ele não pode dar a ela um pouco do que ele tem. Como classe? É, ele podia dar um pouco do que ela tem, que não precisa. Como coragem? E aí a gente ia ter o homem dos homens. E o homem das mulheres também. É, vamos começar aí. Simbora, pessoal. É. Vamos lendo aí? Oi, filho. Eu tenho a impressão que você sabe ler. E você tem cara de asno. Olha, mas por que isso? Eu só ia pedir uma coisinha se tivesse que brigar com esse cara. Você fala em briga legal? Estou falando de uma boa distância. Vamos embora. Olha aí, pessoal, vamos ler. Vamos ler. Whisky. Deixa a garrafa. Eu quero uma laranjada. Deixa a laranja. Dá um coquetel de tarântula para ele. É, sem essa. Eu quero uma laranjada. Por que, que o meu coquetel de tarântula está demorando? Vamos lá depressa, vamos. Põe as duas tarântulas no meu. Cachaça baiana. É. Tequila? É, tequila. Eu acho que isso vai explodir lá dentro. Quem sabe? De novo? Não se esqueça do suco de cactos. Vai explodir! Eu acho que foi o cacto que deu todo esse boró.
Acho que sim. Que tal, hein, Mo? Eles puseram muita água, né? Não, água. É bom, então eu vou tomar minha água, não adianta. É saúde, então. Você quem pediu, vida curta, amigo. Não, não, peraí. Ei, espere aí, espere um pouco. Você aí, venha cá. Eu? Sim, você, venha cá. Vi que está usando um coltre. Eu tomo conta da linha aqui, então acho que não vai se importar em me responder. Mas o que você acha da sua arma comparada com o coltre? Muito melhor. Desde que estou com o coltre, eu acerto 2 em cada 3 alvos. Mas me dou por feliz de pegar 2. Ei, Joe, você está usando o coltre? Não, eu tenho uma cartucheira, que nasceu de uma vaquinha. Sabe, esses caras são mesmo de amargar. Eu nunca vi uma coisa igual. Sua tãozinha é danada, hein? Acho que vão fazer um grande favor à comunidade. É, falou e disse, moço. E eu vou fazer um favor ainda maior à comunidade. Poxa, mas que cara legal, hein? Não, pera aí, calma, rapaz. Calma, cuidado. Eu pensei que você ia fazer um favor à comunidade. E vou. Vai, Olha, eu estou avisando você. É melhor você se cuidar, porque eu conheço aquele cara há muitos anos e ele é tudo que eu tenho. Cuidado, Por que você está suando aí, garotão? Andou dando duro por aí? Eles são meus amigos, cuidado! Annie, querida, não consigo entender você. Primeiro você queria esperar até o meio do verão para se amarrar. Agora você está querendo esperar até o início do ano. Eu imagino que seja da natureza feminina mudar tanto, Lance. Principalmente nós, as louras. Francis, esse novo xerife besta, ele é. Me perdoe. Está muito bem, gatilho, mas da próxima vez, bata. Annie? Eu sei. Eu sei. Assunto de negócios, senhores. Dou-lhes o meu adeus. Então? Aquele xerife novo mandou aqueles 3 idiotas distribuírem isto na cidade inteira. Salvem o búfalo. Escuta, quebra que está ficando muito grande para desfazê-lo. Você tem que segurar ele. E o que está segurando você de segurar ele? Entendi. E sei como fazer isso para sempre. Cuidado com essa luz, eles podem voltar. Ora, eu duvido disso. Eles pensam que explodiram tudo aqui e mandaram vocês para o outro mundo. Ainda bem que você avisou a gente, senão eles já tinham acabado conosco essa hora. Está na cara que Rodden resolveu nos botar para fora da jogada por meios decentes ou não. Por quê? Eles sabem que essa matança dos búfalos está enfurecendo os índios. Será que... Não tenho muita certeza, xerife. O passarinho me contou que as tribos vão se reunir numa grande conferência nas montanhas amanhã. E não vão aparecer só índios, não. Que lugar nas montanhas? No Morro Careca, o lugar secreto de encontro deles. Quem sabe a gente se metendo lá, a gente descobre a tramoia. Ei, essa é uma boa ideia, rapazes. Vão em frente para o Morro Careca enquanto eu fico aqui distribuindo folhetos. Aqui pode ser perigoso do mesmo jeito. Ora, não se preocupem comigo. Eu posso cuidar de mim mesmo. Mas, seu cabo... Vocês três podem ir embora. Eu tenho certeza que o xerife pode muito bem se cuidar sozinho. Morro Careca, aí vamos nós! Morro Careca, olha nós aí! Já tem nuvem vermelha, senhor. Ok.
Chefe, Falcão Negro, Cheyenne, ok. Ok. De que tribo você é? Eu, índio Pé Chato. Eu, índio Guarani. Eu, índio Ponte Preta. Ter negócio especial com grande chefe cavalo de batalha. Homem cara pálida mata búfalo. Agora homem vermelho com caro trovão, fazer muitas viagens fim de semana, trazer fazendeiros lugar de caçada e garantido por 12 mil soldados ou 12 mil milhas. Ou o que chegar primeiro. Certo. Carro manda fogo cuspir como raio. Fazer grande trovão como muitas tempestades. Logo homem branco morto. Búfalo voltar com trovão de milhões de cascos batendo. Que falar ele, filho Charlie Cavalo? Ah, ele quer vender pra gente aquele carro venenado junto com os pau de fogo e uns caroços. Escuta aqui, ô meu. Se você parar de falar essa língua de araque e essa mímica que já era, esse negócio ia andar muito mais depressa. Onde você aprendeu a falar assim? Na universidade. Eu me doutorei em poesia. Então, seu vagabundo traidor. Com esses carros trovão, vai poder varrer toda a cavalaria e todos os cavalos do oeste. Dê uma olhada. Parece um navio. Um navio de batalha sobre rodas. Inquieto. Calma, relâmpago, calma. Chefe, não há nada que possa enfrentar esses carros. Olha o jeito que a pele mágica joga as balas fora. Rifle cospe fogo vai matar muito o cara pálida. Só dar um empurrãozinho nele e deixar rolar. Está bem, roda. O que a gente vai fazer nessa situação? É, sei lá. A coisa não está boa. Como ficamos, chefe? Quer um? Bom mesmo. É, nós queremos, contanto que você dê de lambuja em umas gorjetas como carros para os Cheyennes, para os Pés Pretos e para os nossos aliados. É um negócio de frota. Combinado. Faço um negócio com você, mas não aperto mão. É isso aí, pai. Sem aperto. Armados em pé de guerra, Lance Roddy responsável pela chacina dos búfalos.
Estou lhe dizendo, Rusty. Vi com esses olhos que a terra há de comer. A prensa de quebra que ficou doida. Estão atirando esses troços aos milhares. Bem, agora vou lhe dizer uma coisa. Já estou até a tampa desse sujeito aí. Não quero ser debilhado por aqui nem mais um dia. Agora pegue o cara. De frente, pelas costas ou de lado. Rusty já está falando de um cara morto. Você sabe, não é à toa que me chamo o maior pistoleiro de Wyoming. Estou ocupado. Ei, Joe, põe o dedinho aqui que eu quero dar um nó. Estou ocupado. E eu estou procurando discussão. Largue tudo. Ponha seu dedo aqui, vamos amarrar isso. Se você faz alguma coisa, tem que arrebentar tudo. Eu consegui, consegui. Pega aqui, você consegue, consegue. Cada vez que você consegue, quem leva pior sou eu. Vamos. Vamos, né? Tá bem. Agora temos exatamente 10 minutos para levar esses panfletos na jardineira das 4:30. Ah, me dê a lista do seu Cabot para eu conferir se estão todos os lugares que queremos mandar. Vamos ver aqui onde está a lista. O que aconteceu com a lista? Sumiu? Tudo some nessa casa. Onde é que está a cola? Ah, aqui está a lista. Olha aí, morra muito bem. Mamão, o que é, amor? Tire a minha mão dessa cadeira, está bem? Sua mão. Pronto. Não é essa mão, é a outra, burro. O que você está fazendo? Puxa. Essa aqui. Vamos, tira essa mesa do meio do caminho. Eu quero um pouco de espaço aqui, vamos. Está bem, está bem. Essa aí, vamos. Isso. Eu vou buscar ela. Mas o que é com você, hein? Olha. Vamos tirar a mão daí depressa. Você não barbeou sua mão hoje, hein? Como é que está com as navalhas? Eu vou mostrar o que é com a navalha. Calma. Onde vem essa cola toda? Cola? Me tire daqui, seu cimento. Peraí, calma. Passa forte aí. Segura aí. Pegue as ferramentas, os dois. Quando sair daqui, vou evitar um trabalho ao bando do Rodgers e matar vocês. Vamos demorar o dia inteiro. Vamos, pegue as ferramentas. Segura aqui, irmão. Parece que vai haver barulho. Não estou nem um pouco surpreso. Morte. Ele é ainda mais rápido do que o seu Dillon. Tiro maravilhoso, xerife, como de hábito. Parabéns. Obrigado, senhorita Annie. Eu não queria matar o bandido, só queria dar uma lição a ele. Vocês são meus companheiros. Nós somos seus companheiros. Vocês me tirem daqui.
Vocês me tirem daqui. Quando eu sair daqui, eu vou matar os dois. Eu vou matar os dois. Cuidado, onde é que está enfiando esse troço? Cuidado, amigo. Mas o Rance era como se ele tivesse olhos atrás da cabeça. Foi só eu pegar na arma e ele, bum, voltou e me acertou direitinho. O maior pistoleiro do Ayor. Mas o Rance, ele estava na minha... Ah, cala a boca! Talento da Terra, já é hora de apelarmos para os profissionais. Cadê o salão de telegramas? Bat Masterson, Dodge City. Xerife Cabot, seu talento é necessário imediatamente em Casper. Urgente, Rodden. Wyatt Earp, Tombstone. Paul Younger, Cripple Creek. Por ter sido preguiçoso. Xerife Cabot, pistoleiro mais ligeiro. Venha para Casper, urgente, Rodden. Pistoleiro mais ligeiro? Espelho, espelho meu! Existe pistoleiro mais ligeiro que eu? Jesse James, você no tal até que apareceu esse moço legal. Mentira! Wild Bill Hickok, Abilene. Bell Star, Deadwood. É isso que nós mulheres pensamos de xerifes. Johnny Ringo, Santa Fé. Isso vai ensinar você a interromper quando estou paquerando as garotas. Oh, meu, esse cara é pra frente. Desculpe, mas não posso pegar tudo hoje, porque tenho coisa mais importante para fazer em Wyoming. Carregue esse barco, esfregue essa escova, levante o lixo, senão te quebra a cuca. E você levante esse cesto de boca pra cima, vamos? Ah, se eu levantar, alguém vai pôr o lixo nele. É pra isso que ela serve. Idiota. Olá. Ah, e onde está o xerife? Ele foi pro correio mandar um relatório pra Boston. Porque o que foi que houve? Milhões. E me contaram que Lance Rodden mandou buscar os seus pistoleiros para pegar o Sr. Cabot. E são nove dos mais duros dos bandidos ordinários que estão com o pé na forca. Cada um deles no tiro de morte. Você disse nove? Nove. Chegam hoje à noite. Como é que vamos segurar todos eles de uma só vez? É que vai ser o fuzuê. Que tal Fort Henderson? Notícias muito ruins. A cavalaria não vem. É, a filha do coronel fugiu com um cacheiro viajante de St. Joe. Oh. É, e botou todos os soldados procurando ela. É, bem, a única coisa que podemos fazer agora é esperar por um milagre. É. Ah, não se preocupe com isso, Amy. É. Vamos pensar numa solução. Vamos pensar num troço. Nós sempre pensamos. É, então claro, nós. Claro. Ora, claro que sim, turma. Olha, daqui a uns dois dias vamos estar morrendo de rir de tudo isso. Pensando que idiotice foi a gente se preocupar. Rindo! É, tá ouvindo? Rindo! Olha aí, moço! Ai, puto! Numa hora dessas, vocês morrendo de rir! O que há com vocês? Nove pistoleiros! É sério? Isso mesmo? Opa, calma, calma! Estou preocupado. Dentro, experimenta pra ver. Nunca mais você vai tirar o dedo de dentro. Tá bom. Agora lembre-se. Annie disse que os pistoleiros estão todos juntos no quarto 6. 6? Fizemos um grande sucesso hoje na estreia. O show vai ter uma carreira muito longa aqui. Quieto. Bem, deixa isso pra lá. Eu mesmo faço isso.
Cadê o Mo? É, se mandou. Nós vamos resolver. Essa cartucheira eu acho que é moderna. Em algum lugar por aqui. Não faça isso! Encontrou o revólver. É só essa Derringer. Derringer? Isso é ferro de cachear, seu debilóide. Ah, deve ser do brabo Bill Hickok. Ele usa o cabelo até aqui. É, eu acho que por isso é que ele é brabo. Não atire. Que não usa isso para andar. Come on, baby. Come on, baby. Hickok, did you find anything? Only a pair of mules. How do you get them past the room clerk? Not those... James, I didn't know you cared. Can I call you Calamity? Comes tomorrow morning, you'll call me worse than that. I know why we haven't found any guns. Why? We've been looking in the wrong places. We have? These guys carry their guns on their hip. You're wrong, Joe. Let's try the closet. Closet.
Hickok? Wake up. I heard a noise. Somebody's in this room. I think we made a boo-boo. There's a prowler in here. I know there is. I think he's in there. There's no one in there, dearie. We just looked. You must have had a terrible nightmare. Yes. Whenever you have sauerkraut and lobster, happens every time. Come in, Catherine. Catherine, come on. Yes. So long. Good to see you. Pardon me, madam. Think nothing of it, Mo. Quer dizer, Annie me disse esta manhã que não temos com quem nos preocupar. Então está certo. Eu acho que é melhor a gente acabar com isso. Eu também acho que é melhor. Vamos embora. Como eu cheguei na cidade primeiro, meninos, o pombo é meu. Tá legal, Cole. Lá vem ele. Muito bem, muito legal.
cabo. O senhor é o pistoleiro mais rápido de Casper ainda. Com licença. Para tirar ele do cemitério com um nego de arma. É, ou conosco. Vamos lá, turma, vamos limpar esse negócio daqui. Antes tarde do que nunca, xerife Cabot. Quem é você? Wild Bill Hickok. Minha dona aqui é Belle Starr. Tenho 19 caroços na minha arma, xerife. E empato com você em 20. Nunca mato dessa distância. Agarre ele, Bill. Não posso fazer uma dona esperar, xerife. Atire. Você não vai ter tanta sorte desta vez, xerife. Quem? Espere! Anne Oakley, não fica bem para você enfrentar uma mulher. Essa aí é minha. Acho bom, Anne, mas primeiro o xerife. Ouviram bem o que eu disse a vocês? Muito bem. Estão arrependidos do que fizeram? Turma, faça eles se arrependerem. Estamos arrependidos do que fizemos. Assim mesmo que é bonito. Existe um rato aqui em Casper City com R maiúsculo. E isso quer dizer ralé em rima com Roden. É, rato ralé. Com R maiúsculo. Sim. Temos um rato aqui em Casper City. Com R maiúsculo. Isso quer dizer ralé e rima com Roden. Ah, assim é que se fala. Ah, e tem mais um. Faça o irmão entrar, junte-se ao rebanho, irmão. Aleluia. Quero ir pra casa. Quero ir pra casa. Ele quer ir pra casa, olha. Quero ir pra casa. Cala a boca, o bebê chorão. Agora vocês acham que caçar búfalo é um pecado horrível? É. Caçar búfalo é um pecado horrível. Adeus, crime. Salve a lei e a ordem. Adeus, crime. Salve a lei e a ordem. Acabaram com o Hunt Roden? Não vi nada, irmão. Sim, irmão. Sim. Acabamos com o Hunt Roden. Pobre carneirinho, onde foi que acertou? Eu não vejo nenhum buraco de bala. Annie. Onde estão os outros? Eu não estou propriamente ferido, Annie. Eu só desmaiei. Desmaiou? Uhum. Ora, essa seu molenga medroso, covardão. Daqui pra frente, atire por conta própria.
atirar por conta própria. Podem acreditar, se entrarem pro bom caminho, as crianças do mundo inteiro vão ficar fãs de vocês. É, quando a gente voltar pra Boston, vou mandar imprimir histórias em quadrinhos de você, com histórias de canções. Os nomes de vocês vão viver pra sempre, podem até ir pra TV. Eu me vendo. Escuta, nesse instante, Cartilho e Rodin estão no Morro Careca vendendo armas e munição aos índios. É, e eles vão lançar um ataque amanhã cedo. Então querem pagar pelo que andaram fazendo? Sim, irmão, queremos. Pere os cavalos e procure a cavalaria. Vamos embora, menino. Vamos mostrar a eles que estamos regenerados. Vamos embora, vamos embora. É isso aí. Se a gente pudesse tirar uma foto mostrando o Robin vendendo armas aos índios, ia fazer todo o governo dos Estados Unidos baixar a cabeça. Acabar com a guerra do búfalo e pôr ele em cana com o resto dos roedores. R maiúsculo. Então o que é que vocês estão esperando? Estamos esperando você ir buscar ela, seu macaco. Macaco com M maiúsculo? Não, é com garrucha maiúscula. Oh, vamos, é idiota. Me desculpe, Larry. Seu carro aqui, o que há, hein? Rapazes, eu resolvi fechar a loja e voltar para Boston. O quê? Sabem, eu fui um idiota. Eu sei que foi Annie quem deu todos os tiros por mim. E agora ela não quer nem falar comigo. Mas não pode desistir agora! Alguma coisa está cheirando mal no Morro Careca. Vamos, nós contamos tudo para você no caminho. É, nós contamos tudo para você no caminho. Cala a boca, já falei isso. Mas tá bom. Como disse o General Custer, olha esses índios guerreiros. O que são eles? Pés pretos? Não dá pra ver os pés, mas o resto é tudo pretinho de sujeira. Com armas e o carro do trovão, um grande chefe vai acabar com inimigos como grão maduro depois do vento. Tem essa, papai pálido. Nós tacamos a jogada. Não queremos entrar nessa conversa de índio outra vez. O que é agora? Acho que o chefe está curtindo uma. Meu papai disse que já que estamos pagando isso com o Totô vivo, queremos um desconto de 10%. Hã? Se você quer vender, tem que descontar no preço. Tem negócio fechado. Rapaz, uma coisa me diz que vamos fazer história com isso. Pronto. O Tutu. Tá aí, ó. Estão prontos? Diga um X. Rapaz, isso vai ser uma dinamite. O que está esperando? Não está vendo que são espiões cara pálida? Vamos. Onde está Larry? Calma. O que foi? Que é isso? Espere aí. Eu estou vendo que as listas estão em moda hoje. Mas que tinta vagabunda. Calma aí. Espera aí. O que vem depois do 4? Assim já chega. Perfeito. É Hugo. Ei, conhece a história do elefante e da formiguinha? Calma. Devagar, que eu quero falar com o meu advogado. Eu também, tá bom? Fim da linha, xerife. Aí vem o primeiro adiantamento. É uma vitória limpa. Essa é a caixa do diabo, chefe. Há um espírito maligno aí dentro que vai amaldiçoar a tribo fazendo ela perder a batalha. Mata! É uma boa ideia, rapazes. Pena que não funcionou. Seus renegados,
vão se arrepender disso. E você também. Eu não sei como você escapou dos meus pistoleiros, mas você vai desejar que eles o matassem primeiro, porque a coisa agora vai ser feita bem devagar, em carvão quente. Oh, vamos! Espera um pouco aí. Preferimos morrer enforcados naquela árvore. Essa árvore só vai ficar pronta daqui 60 anos. Ah, muito tarde. Vamos, Uru! O que é Uru aí? Eu quero um gordinho aí, bem passado, viu? Preciso ir andando agora, Gatilho, mas fique por aí para ter certeza de que ele... Isso vai ser uma alegria, Sr. Roden. Até logo e boa caçada, chefe. Charlie. Faz sinal de fumaça para a guerra começar. Falou, papai, é para já. E nada de paquera com aquela franga podre do outro lado do vale. Ah, pode ficar sossegado, papai. Aquela gatinha é muito magra. Ei, Zazá, você tá tricotando ou tá só paquerando? Mande a mensagem, seu linguarudo. Porco do chão, chamando coruja caolha. Porco do chão, chamando coruja caolha. Agora escute isto. Todas as tribos começam o ataque às 6 horas. Câmbio e desligo. Caolha para Porco do Chão. Recebemos aviso fumacê. Saímos conforme combinado. Gong Ho, Jerônimo e a turma da pesada. Câmbio e desligo. Matando seus búfalos. Agora ele está querendo que haja uma guerra para ficar rico vendendo armas a vocês. Nossa, isso aqui é um tutu violeiro porque... Mentiras! Mentiras! Eles serem espiões dos caras pálidas inimigos. Búfalos todos destruídos. Homens brancos agora a morrer. A corneta. Ei, chefe, ele tem uma flauta mágica. Eu posso fazer o grande espírito trazer seus búfalos de volta. Ele fala a verdade, chefe. Ele está te gozando, chefe. Ele está te gozando. E está fazendo hora. Não dê confiança. Eu posso, sim. Bem, se vocês me soltarem, eu não posso tocar flauta com as mãos amarradas, não é? Posso? Desamarre ele. Agora deixa eu ver, eu toquei um pizzicato lento ou foi um obrigato rápido?
Ah, já sei. É. Eu não ver búfalo. Por que não há búfalo algum? Vamos começar o churrasco. Ei, espera um pouco. Ele estava só afinando. É. Você vai ter que fazer aparecer búfalo aí, senão de repente a fuça. Tá bom, tá bom. Me dá um lá. Lá. Lá? Nada! Estamos perdendo tempo! Doutor! Acenda o fogo! Nada, manda no fogo! Peraí, vai embora, rapaz! Que manda, seu piromaníaco doido! Eu tenho mais uma chance! Tenho mais uma chance! Mais uma chance, chefe! Mais uma chance, Mo! Santo búfalo! Desamar ele! Consegui, Mou! Eu sou um sucesso! Fazer fumaça, Charlie! Acabar a guerra! Ora, papai, você está sempre na minha cola. Por que não manda o seu filho, o médico? Opa! Certo! Olha, Mou! A minha foto instantânea. Tirei antes que me arrebentassem a câmera. Rapaz, espera até o governo ver uma coisa dessas. Olha, ele está fugindo! Bem, quanto mais cedo nós mandarmos essa foto para as autoridades, mais cedo a lei e a ordem serão restabelecidas no Oeste. Chefe, precisamos voltar para Casper. Ei, é uma caminhada e tanto até Casper. É. Ora, se mandem naquele carro doido que nós estamos... Vamos da cavalaria. Ora, é uma boa ideia. Devolva ele para o exército, por favor. Diga que nós pegaremos ele por engano. Obrigado, chefe. Tchau, chefe. Tchau. Tchau. O senhor tem um corpo de balé um pouco ruim, hein? Tchau. Até logo, chefe. Isso aqui é seu. Eu não vou precisar dele em Boston. Não mais precisa se preocupar, filho. É isso aí. Falou e disse, papai. Com essa corneta quente, nós podemos ter dois búfalos em cada cabana. É isso. Agora me dá um lá aí. Lá! Onde é que você pensa que vai? Para qualquer lugar que me levar à diligência da tarde. Não vai. Ninguém me abandona, nem mesmo Annie Oakley. Russell, diabo de tirar uma foto nossa vendendo armas aos índios. Eu acho que ele está caminho da cidade agora. Temos que segurar os quatro e pegar a foto, senão estamos no mato sem cachorro. Eu pensei que a sala toda se estivesse... Sei, mas eles conseguiram escapar bonitinho. Temos que pegar aquela fotografia. Vamos pegar aquela foto direitinho e vamos pegar eles também. Não, senhora, não vai avisar ninguém. Você vai comigo. Bom, logo que mandarmos essa foto para as autoridades, podemos voltar para Boston. Nosso trabalho aqui terminou. E a Annie? Bem, eu... O que houve? Ei, rapazes! Tira a gente daqui! Ah!
sopa. Pegue-os! Eu vou explodir aquele carro bem debaixo deles. Agora, numa hora dessas, me fura um pneu. Cuidado! Pega a arma de dentro! É daquele Roden! Eles estão levando a Annie com eles! Cavaleiro dos Estados Unidos, senhor, às suas ordens. Por um momento, coronel, eu pensei que fosse chegar atrasado. Senhor, nunca em toda a história do cinema a cavalaria dos Estados Unidos chegou atrasada. Pergunta aos índios. Ah, você ouviu o que ele falou? Nunca chegou atrasado. Ah, deixa pra lá.
Bem, em todo caso, há dois prisioneiros lá e é melhor não demorar muito com eles. Não, senhor. É só isso, Bigode. Eu só queria ter uma câmera agora. Rapazes, vocês estão ótimos. É desse jeito que eu gosto de vocês. Rapazes, sejam bonzinhos. E não se esqueçam do que nós dissemos. Adeus, crime. Salve a lei e a ordem. Até a volta, amigos. Até logo, amizade. Cuide muito bem de você. Adeus. Adeus, crime. Salve a lei e a ordem. Adeus, crime. Salve a lei e a ordem. Adeus, crime. Salve a lei e a ordem. Ei, gente, igualzinho às superproduções de Bang Bang. Vamos embora direto pro pôr do sol. Não diga, senhor. Você tinha que abrir essa boca enorme, é? Mas aqui,